Já joguei muita bola e já ganhei muito dinheiro. Até hoje eu tenho saudade da profissão de canoeiro. Convidei meu companheiro pra ir pescar na lagoa. Levamos a rede de lance. Ai, ai, fomos pescar de canoa. Meu nome é José Nilson Gomes Alves. Já fui canoeiro muito tempo aqui nesse rio, até construir a ponte. Depois da ponte, eu fui gari e agora já estou aposentando também como gari. Eu chamo Antônio Alves de Oliveira, sou mais conhecido como Machonha. Fui canoeiro, trabalho de canoeiro mais de 40 anos. O senhor aprendeu a mexer com a canoa, assim, ser canoeiro, mais ou menos com qual idade? Uns 10 a 11 anos, desde que menino eu trabalho. Posso falar? Eu chamo Raimundo, conhecido por Darraia, de canoeiro, trabalhei 30 anos no Rio. De que idade até que idade, mais ou menos? Eu tinha, na época que eu comecei a trabalhar, eu trabalhei com 11 anos. Eu fiquei 30 anos trabalhando, depois de 30 anos, aí fez a ponte, aí parou, acabou, todo mundo parou. De... Seu nome completo? Carlos Alberto Dias Pereira. Mais conhecido como? Neguinho. O senhor trabalhou aqui na canoa ou também lá na balsa? Mais aqui no Rio. Mas sempre, pelo enquanto, nós, quando o afinado Afonso era vivo, deixava a gente atravessar, transportar a carro lá também, né? Dava nós para poder mexer. Mas mais foi aqui no Rio, na canoa. Meu nome é Nilvano Luiz Gonçalves, mais conhecido como Tintinha. E essa é a nossa ilha. O nome da ilha é Ilha das Ilusões. Por que Ilha das Ilusões? É, Ilha das Ilusões porque... É, existe época do ano que essa ilha não existe devido às grandes cheias. Então, existe época que é só ilusões mesmo, entendeu? Ela não existe. Então, hoje ela existe. Pode ser que no final do ano ela não vai estar aqui. Vai estar coberta com as grandes cheias. A ilha... Na verdade, a ilha ela já existia. Há um tempo, meu pai trabalhava em um sítio e resolveu ir fazer uma vazante nessa ilha, entendeu? Aí, chegando com o tempo, a idade dele atual avançada, ele passou pra gente dar sequência no que ele construiu nessa beleza de ilha aqui. Tem muita saudade do tempo canoeiro. Foi a vida da gente, né? Ele criou né? A vida toda, remando, essa... Maré. Foi uma profissão de pai para filho? Profissão de pai para filho. Meu pai era canoeiro, meus irmãos tudo. Tudo era canoeiro. Nós convivemos a vida aí, né? Desde aí. Uma vez vinha meu pai, meu irmão, um time de Almenara trazendo a canoa.
Aí eu caí numa cachoeira lá, nadei muito para não morrer. Tem muitos anos. Aí tem uns 30 anos, realmente. Na época, onde tinha a ponte, tem uma balsa só bem que caia interessar o pessoal. Onde tinha a ponte, né, no caso? Tinha a balsa é manual na época. Interessar o pessoal do lado da festa, do outro lado do rio. Afundou essa balsa nessa época. Que morreu meu irmão na época, foi só ele que morreu, tanta gente que tinha em cima da balsa. Tinha gente, tinha o carro, ainda do povo, ainda tinha o carro ainda. E só ele que morreu na época. Até as corridas de canoa, eu fui campeão duas vezes. De canoa aí, tem corrida aí, eu fui campeão duas vezes. E na época, assim, quando era época de cheia, como é que era assim pra vocês trabalhar na canoa? Era assim, tinha medo, não tinha, o pessoal. Não. O povo tinha muito medo de passar, né? Mas muita gente passava, a maioria passava. E o pessoal de Taquaral, os alunos, as mães já mandavam de lá, os alunos atravessavam já procurar da raia. Porque se eu não tivesse, eles não mandavam os filhos deles ir atravessar o rio para estudar. Só vinha se eu tivesse para atravessar eles. O pessoal de Taquaral tinha confiança em mim. Muitos anos, né? Desde o começo, de jeito. Quem te ensinou a profissão? Finado quadrado, depois entrou o pessoal dentro do barco, eu nunca tinha pegado um remo. Aí ele pegou na ponta no bico do barco e levou e empurrou lá do rio, assim, olha, se vira. Aí agora, do dia pra cá, aí agora, aí até hoje, nunca. Sempre foi até bom que eu aprendi, né? Alguma coisa. Até construir a ponte, foi mais ou menos o que? Uns 20, 30 anos que eu estou trabalhando de canoeiro? Praticamente de tudo, né? Mexeu lá no rio. Então, da adolescência até... Já ficar já maior, né? Na época, assim, o senhor tirava o sustento da sua casa... Lá. Na canoa. É. E na época suas, também tinha a questão de passar esses ensinamentos de pai para filho, né? Pai para filho. Hoje já não tem mais, né? Hoje não tem. Acabou tudo. Pai era canoeiro. Pai trabalhou 50 anos ali. Mas desde novinho que ele trabalhava. Aí foi os filhos, né? Todos os filhos. Continuar. Você sente saudade daquela época? Vixe, demais. Era bom demais. Não tinha coisa melhor, não. Povo, era bom. Pra lá e pra cá, todo mundo. Movimento danado, né? Hoje, acabou tudo. Né? Que já foi canoeiro, que tá vivo até hoje. Quem que o senhor lembra, assim, que... Pai, tem o da Raia, tem Machonha, tem Marquinhos de Loura, que é irmão de Toninho, tem Bolota. Há muito tempo, inclusive ele dava o barco, ele trabalhava na época, eu não tinha o meu, ele também não fazia questão, quatro pegadas aí, rodadas, né? Também tem neguinho, chama ele lixo, e tanta gente que lá é viva ainda aqui, né? Os outros já foi, né? Tem tio Nilo, os velhos já morreu, tem Jacim Taoi, que é o pai de Machonha, da Raia, morreu, dos pais. Foi um dos primeiros, tio Nilo, no caso, né? Já foi. O pai Neguinho, tinha um canoeiro que eles falavam. Também já morreu, olha quanto tempo tem isso. E desde essa vez eu já trabalho com ele já. Né? Então... Nós fomos pescar para fazer aquele aperitivo, né? E não conseguia pegar nada. E aí ficou um amigo meu no bar, segurou o bar. Redamos, não pegamos nada, quando chegamos tinha um peixe no bar, que caiu no bar, entendeu? Isso foi a salvação nossa, do nosso pirão, entendeu? Nós descobrimos que, na verdade, é a ilha da realidade, entendeu? Porque aqui é um lugar de terapia, você deu muita paz para nós e para quem vem, que nós, a gente acolhe, né? Então, não é... A Ilha das Ilusões foi só uma... Na verdade, foi uma brincadeira. Todo mundo que vem aqui se encanta com a ilha. Aqui é voltar. Quem vem aqui uma vez. Todo mundo sempre... assina o nome ali que vem ali. Assina inclusive o nome. Lá tem o mural ali, né? Os tambores ali. Onde as pessoas colocam o nome e data que estiveram aqui, né? Assinado. Pra poder retornar.
Estão preparando o que aí agora? Esse prato aqui é um prato da ilha, né? Não tem um nome assim específico para colocar. É uma maçã de peito, no caso de arara, com arroz, né? Arroz papado ainda, né? Então, esse é um prato da ilha. Aí essa história é verdade. A gente, é que hoje em dia eu falo isso. O mesmo oficial me estranha, mas é verdade. Nós saímos a pescar. E nós deixamos gado nosso colega no barco, segurando o barco. E nós descemos para dar um lanche. No fim nós não pegou nada. Ele falou assim, você está aí e eu peguei aqui. Porque o peixe, quando ele passou no lugar, o peixe estava naquele lugar, ele sentiu pressionado dentro do rouco. O peixe quase caiu na onda, dentro do barco, matando as ondas. Salvou o peixe para não comer. Aí falou assim, cara, você não pesca, não, quem pesca é eu. Assim, e ele é um cara muito zoador, falou, ele joga ele pra fazer peixe. Verdade. Você pega nada o quê? Aí, quando nós chegamos aqui no nosso pirão, na hora de servir, ele ficou insistindo naquela, tá comendo que eu peguei, entendeu? Você não pega nada. E realmente, ele não pegou também, não. Ele caiu no bar, mas ficou com você. É verdade, sim. Eu fui um canoeiro. Ser canoeiro é uma bênção que Deus me deu. Meu nome é Darraia e eu sou canoeiro. Eu sou conhecido como Machão e tenho orgulho de ser canoeiro.